Bom dia, meu filho. Tá tudo bem? Tem café na cozinha. Eu vou aproveitar o domingo para adiantar os meus trabalhos. Fumando outra vez, meu filho? Bom dia. Bom dia, São Paulo. Bom dia. Beleza? Fala. Você vai sair? Não. Não. Vamos lá pro quarto. Dá licença, São Paulo. Já faz tempo. Eu já tá nascida no último lado. Ah, sei lá, eu acho que eu devia ter uns 15 anos. A primeira vez que eu saí pra um lugar gay. Matinê? Não, carnaval, farm. Ah, sim. Pô, fervia. E assim, foi a primeira vez e foi uma das vezes inesquecíveis. Pô, eu lembro que a primeira vez que eu fui foi assim, uma parada muito engraçada, porque eu tava cheio de medo, cara, na verdade. Eu tava cheio de medo de, caraca, se alguém me ver, e não sei o que lá. Mas sempre rola esse medo. Tipo, a neurose. Sabe? Aquela parada na fila, assim, pra entrar. Cheguei em casa, minha mãe chorando. Apaixonado? Loucamente apaixonado. Não era o primeiro amor, mas assim, era a primeira vez que eu poderia ter a oportunidade de viver alguma coisa com alguém. Aí eu cheguei em casa, minha mãe chorando. Aí eu não sabia o que fazer. Eu vou mentir? Eu tive que contar, mas assim, no início foi muito complicado, porque minha mãe falou muitas coisas que eu não queria ouvir. Com certeza não. Mas agora, olha só, fiquei curioso. Como é que foi você contar pro teu pai? Aí que eu falei, tipo... Minha mãe tava falando se a gente marcava em algum lugar, sei lá, de saindo do trabalho e tudo mais, mas eu achei muito arriscado, eu preferi conversar em casa. Sentamos eu, meu pai e minha mãe, eu cheguei, conversei com ele, normalmente, cheguei, pai, tem um assunto muito sério pra tratar com você, me envolve minha vida pessoal, minha vida inteira. Desculpa o atraso. E aí? Que doido, cara. Vida, suave. Olha, não liga porque a minha cara tá péssima. Atraso é uma coisa que tá presente, né? Acho digníssimo. Ele é fogo, cara. O que vocês estão falando, gente? O Júlio estava falando como ele contou pro pai dele. Ah, tá. Estamos aqui muito curiosos. Ele falou que o pai dele não fez nada, só que o pai dele é militar. Meu Deus. Eu fiquei assustado. O pensamento que eu tinha formado em mente, cara, era totalmente assim. Meu pai, pô, vai me expulsar de casa. Foi muito contrário. A princípio conversamos e tudo mais. Mas, Júlio, assim, como é que foi, tipo, na hora, assim, você lá, de frente pra ele? Tipo assim, eu não me lembro também exatamente com todas as palavras como que eu cheguei e contei. Cheguei, pai, precisamos conversar um assunto sério em si. Eu sei que ele realmente ficou sabendo tudo. Queria falar alguma coisa comigo, mas não falou. Não sei por qual motivo. Sempre sabe. Pai sempre sabe. Pai, mãe sempre sabe. Te vê crescer, gente. Tem uns que tem necessidade. Você contou, cara? Você já contou? Ah, é, fugiu muito assunto. Eu não contei pra minha mãe ainda. Mas a minha irmã já sabe. E assim, ela foi super gente fina, assim, porque ela aceitou numa boa, ela falou que não me odiaria por isso, e nem ia brigar comigo e tal, mas que eu tomasse cuidado. Eu acho que a preocupação era maior é as pessoas na rua, assim, né, do que o que podia acontecer, porque as pessoas... O que as pessoas vão pensar. É, e essa coisa também de bater em homossexuais, essa coisa, assim... A pessoa é gigante, quase uma girafa. Para de zoar ele. O Bambi falando da girafa. Agora vai falar do machinho, né? O machinho vai querer abrir a boca. Mas e você? Não vai contar pro teu pai. Aí você vai ficar velho escondendo do seu pai. Vai ser avô, vai ser avô, né? Quer ter filho, escola, já tá apaixonado. Já tô vendo que ele vai me chamar pra ser namorada falsa. Né? Se é que ele já não falou, né? Se é que ele já não falou que você é namorada dela. Tá namorando com a Júlia, pai. Bem que eu olhei um olhar estranho assim, seu pai pra mim. Não falei, não. Não falei, não. Tá. B. C. D. Aí a gente pode continuar essa brincadeira até o Z. Assim, se vocês soubessem quanto que isso tá sendo importante pra mim, conversar com vocês... É muito bom também, amiga. Saber que tá te ajudando de alguma forma. Com vocês, tudo isso. Porque vocês são meus amigos, né? Oh, que bonitinho. Oh, meu Deus. É isso. Vem cá, vem, pra gente dar um abraço. Vem cá também. Nosso abraço básico coletivo no Gui. Gui, qualquer coisa, conta. Tá bom. Tudo bom? Então, eu acho que a gente pode ir lá pra casa e tal, depois a gente pode passar no shopping. Pode ser, é uma boa opção, uma boa pedida. Tchau. Vamos lá. Valeu, Gui. Tchau, pessoal. Beijo, Júlia. Podemos conversar agora, meu filho.